Voltamos, galera. O nosso intervalo comercial é assim, é rapidinho, rapidinho. Por quê? Porque é hora da gente continuar dançando, curtindo forró de qualidade. É aqui mesmo, é som de papo junino, na TV Com Brasil para todo o país. Falando em país, agora é a vez da gente ir lá para Belém do Pará, porque foi lá que surgiu essa banda que se tornou o furacão do Brasil. Sabe quem é? Companhia do Calypso. Então vamos dançar, vamos merenguear. Afinal, Companhia do Calypso é com vocês. Oi, meus amores, ligadinho no programa Som de Papo. Eu sou a Paulinha. Eu sou a Fênix. Somos a Companhia do Calypso. Primeiramente, quero agradecer meu amigo Gilberto Romano por estar cedendo o seu espaço aqui para a gente conversar direitinho assim com o seu público, falando um pouco da nossa história, falando um pouco do que vem por aí na Companhia do Calypso, não é, Fênix? É isso aí, Paulinha. A gente quer agradecer mesmo, Gilberto. Obrigado, meu amor. Você está sendo maravilhoso com a gente. E para a gente não ficar perdendo muito tempo conversando, né? A gente já vai logo de música. Vocês vão assistir agora o clipe Parará, que foi a primeira música que eu gravei aqui na Companhia. E logo depois a gente volta para contar umas novidades para vocês e umas curiosidades. Eu tô viciada no teu parará. Beijo e fui a Lola só no parará. Vai, companhia! Pode chegar, bebê, que eu não vou te morder. Basta você se comportar. Vem sentir meu prazer, pode se envolver. Deixo você me conquistar. É que eu tento não ser assim, mas não tem jeito, você não sai de mim. É que tu tem uma pegada diferenciada que me deixa babando de queixo no chão. Confesso que você tem a melhor pegada que faz bater forte assim meu coração. Eu tô viciada no teu parará. Beijo e fui a lona só no parará. Eu tô noite e dia só no parará. Parará, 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 parará. Eu tô viciada no teu parará. Beijo e fui a lona só no parará. Eu tô noite e dia só no parará. Parará, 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 parará. Cheira, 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 companhia. E aí, te deu? É que eu tento não ser assim, mas não tem jeito, você não sai de mim. É que tu tem uma pegada diferenciada que me deixa babando de queixo no chão. Confesso que você tem a melhor pegada que faz bater forte assim meu coração. Eu tô viciada no teu parará. Beijo e fui a lona só no parará. Eu tô noite e dia só no parará. Parará, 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 parará. Eu tô viciada no teu parará. Beijo e fui a lona só no parará. Eu tô noite e dia só no parará. Parará, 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 parará. Eu tô viciada no teu parará. Beijo e fui a lona nesse parará. Eu tô noite e dia só no parará. Fica doida, companhia. Tô viciada no teu parará. Beijo e fui a lona nesse parará. Eu tô noite e dia só no parará. Parará, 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 parará. Eu tô viciada no teu parará. Beijo e fui a lona nesse parará. Eu tô noite e dia só no parará. Parará, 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 parará. E aí, meus amores, vocês gostaram? Ah, fala que sim, né? Por favor. Gente, olha, vocês não imaginam como foi gravar esse clipe, né? Como eu falei, foi o meu primeiro trabalho. Eu tava muito nervosa, quase desmaio. A boca secou, mas no final deu tudo certo. Nosso clipe foi gravado aqui em Recife, né? Cidade que eu moro atualmente e que é a sede da banda também. Então foi muito legal. A Companhia sempre foi uma banda que eu fui sempre fã, sempre admirei. E hoje, para mim, é uma honra fazer parte desse trabalho. Eu espero que vocês estejam gostando também.
Ah, amiga, ficou lindo o teu clipe. Gente, estamos no mês de junho, mês de festas, muita festa, festa junina pra galera aí que gosta. Eu sou apaixonada. Mas infelizmente esse ano vai ser diferente, né? Todo mundo vai ter que ficar em casa, vai ter que tomar seu mingau de milho em casa. Então você se conscientize e fique em casa, meu amor. Que você que puder, você se cuide. Você que puder ficar em casa, vai ser sempre essa deixa que a gente tem que falar aqui para vocês. Fiquem em casa que tudo isso vai passar. Logo, logo. Verdade, Paulinha. Verdade, viu, gente? Olha, quem puder ficar em casa, fique em casa. E para você que precisa sair para trabalhar, se cuide, use máscara, use álcool em gel, evite aglomerações para que você possa se cuidar e cuidar das pessoas que você ama. Mas olha só, gente, bora falar de coisa boa agora, de coisa alegre, coisa para cima. Bora assistir agora o clipe Bem Me Quer ou Não Me Quer, Paulinha? Bora. Bem me quer, mal me quer. Bem me quer ou não me quer. Companhia. O furacão do Brasil. Chega de correr atrás de quem não foi capaz de me dar amor. Eu só quero é ser feliz, mas tudo que eu fiz nunca teve valor. Quantas decepções tive que superar. Lembrei que meu coração vive pra bater e não pra apanhar. E hoje é primeiro eu, segundo sou eu também. É que antes eu só pensava nos outros, mas hoje o jogo virou neném. Bem me quer, mal me quer. Se me quiser é pra vida inteira. Se não quiser, tem quem queira. Bem me quer, mal me quer. Se me quiser, é pra vida inteira. Bem me quer ou não me quer. Se não quiser, tem quem queira. E aí, bebê? Gostou? Lacrei, honey. Chega de correr atrás de quem não foi capaz de me dar amor. Eu só quero é ser feliz, mas tudo que eu fiz nunca teve valor. Quantas decepções tive que superar. Lembrei que meu coração vive pra bater e não pra apanhar. E hoje é primeiro eu, segundo sou eu também. É que antes eu só pensava nos outros, mas hoje o jogo virou neném. Bem me quer, mal me quer. Se me quiser é pra vida inteira. Bem me quer ou não me quer. Se não quiser, tem quem queira. Bem me quer, mal me quer. Se me quiser é pra vida inteira. Bem me quer ou não me quer. Se não quiser, tem quem queira. Bem me quer, mal me quer. E aí, gatinho, já se decidiu? Bem me quer ou não me quer? E dá-lhe companhia. Bem me quer, mal me quer. Se me quiser é pra vida inteira. Bem me quer ou não me quer. Se não quiser, tem quem queira. Bem me quer, mal me quer. Se não quiser, tem quem queira. Bem me quer, mal me quer. Bem me quer ou não me quer? Gente, foi incrível esse clipe. Primeiro que foi gravado numa das praias mais tops do Nordeste aqui, de Pernambuco, que foi Porto de Galinhas. Já foi lá, né, amiga? Já curtiu já muito fui. lá. Gente, a praia é linda, como vocês podem ver aí no clipe, as imagens aéreas, tudo ficou lindo. E foi um prazer imenso, a gente que é paraense, né, conhecendo esses lugares aí diferentes, aqui do Nordeste, aqui do Pernambuco, e agora a gente mora aqui. E eu amei.
E por falar em amar, Paulinho, eu quero dividir aqui com vocês, gente, alguns momentos muito especiais que eu já pude vivenciar aqui na companhia. Eu já tô aqui há quase 1 ano e meio, eu acho. Acho que é quase 1 ano e meio, né, amiga? Por aí. E nessa nova cara da companhia, e já pude viver várias coisas bacanas, né, na estrada. E um desses lugares que me marcaram muito, assim, que me marcou muito, foi no Festival do Camarão, em Itaperuçu, Baião, lá no meu Pará. Gente, é uma festa muito especial, uma coisa bem curiosa, porque lá é uma região ribeirinha, no Baixo Tocantins, então a galera vai toda de barco. Não tem estrada. Todo mundo chega de barco lá. E no Festival de Camarão, além de você entrar, curtir o show, você ainda ganha camarão, meu amor. Na entrada, você come camarão de graça. Vocês precisam conhecer. Infelizmente, esse ano a gente não pôde estar lá, né, devido à pandemia. Mas, com fé em Deus, ano que vem a gente vai estar lá novamente. Que Baião é um lugar que eu tenho muito carinho. Inclusive, um grande beijo pra vocês, hein? E também, gente, foi um dos meus primeiros shows da companhia. Foi em Itaperuçu. Né? Então, eu quero que vocês sintam um pouquinho de como foi esse show. Solta aí. Só quem tá feliz, tira o pezinho. Eu já achei a sua ficha com todas as suas cicatriz. Chegando assim eu sabite, promete até. Depois da presa temporada, joga tudo que disse pro ar. Decidi mancar, não faz sentido namorar você. Sujeito esperto, só quem sabe cantar. Solta a voz e Itaperuçu. Você não tem guariba, só um signo de livre escorpião. Não vem me paquerar. Janeiro, fevereiro, março, abril. Cansar de esperar, porque não vai rolar. É melhor você deixar de cima. Depois da presa devorada, joga tudo. Decidi mancar, não faz sentido namorar você. Sujeito esperto, tira o pezinho no chão. Não vem me paquerar. Você não tem guariba, só um signo escorpião. Não vem me paquerar. Janeiro, fevereiro, até dezembro vai cansar. Porque não vai rolar. É melhor você deixar de ser. Ah, amiga, foi lindo o teu show. Que energia, né? O povo que vai ver a gente os nossos shows, eles são sempre assim, né? Acolhedores. E por falar em shows, né? Em energia boa, lembrar da minha estreia, né? Nossa, bem dá lembrado. até um nervosismo. Lá no meu Belém, gente. Que bom que foi lá, que eu tava pertinho de todo mundo que eu conhecia. Na festa do Círio, uma das maiores festas religiosas do Brasil, do mundo, se eu não me engano, que é o Círio de Belém, que movimenta todo o estado, todo o norte, todo o nordeste. Movimenta muita gente que vai lá, conhece e gosta e sempre volta. Então, sente só como foi aí o meu show. Gente, muito nervosa eu fiquei, viu? Mas foi bacana, foi lindo. Sente aí como é que foi.
que show lindo, foi incrível, foi demais o show, a galera muito, muito participativa do nosso show. Fico emocionada toda vez que eu lembro da minha estreia, da minha grande estreia, e por ter sido também em Belém, né, amiga? É verdade. Sempre que a gente vai em Belém, a gente é muito bem recebida, porque a galera do Pará, né, é uma galera calorosa. Não é puxando saco, não, que a gente é paraense, né? Mas já puxando. Gente, lembrando vocês aí que tá nos assistindo, se vocês ainda não nos seguem no Instagram, corre lá no Instagram da Companhia do Calypso Real, @Companhia do Calypso Real, para vocês ficarem por dentro de agendas, de lançamentos, tem tudo lá. Então corre lá e segue a gente, hein? É isso aí. E também a galera que está aí nos assistindo no YouTube. Lembrando, gente, que lançamos a nossa primeira live, que graças a Deus está sendo um sucesso. E você que ainda não é inscrito, que não nos segue, né, que não é inscrito no nosso canal, corre lá, youtube.com/Companhia do Calypso. Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, que lá vai ter também muita novidade. Assiste a nossa live, curte bastante, compartilha com teus amigos e aguarde a live 2. Então, bora fazer o seguinte, Paulinha? Vamos mostrar pra galera um pouquinho, pra galera sentir o clima de como foi a nossa live. Solta! Segura por cá. E ele voltou, hein? Escuta essa guitarra, ela é envenenada. Embale no swing, solte o seu corpo, dança, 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 dança. Libera a energia com o som da companhia. Swing na pressão, segure o coração que o furacão vai te levar. Balança, moçada, e tome guitarrada. É peso, é swingueira, é Belém do Pará. Balança, moçada, e tome guitarrada. Arrume companhia pra você se apaixonar. Balança, moçada, e tome guitarrada. É peso, é swingueira, é Belém do Pará. Balança, moçada, e tome guitarrada. Arrume companhia pra você se apaixonar. Dance, balance, balance, dance, balance, balance, dance. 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 Dance. Balance. Swing assim. Escuta essa guitarra, ela é envenenada. Embale no swing, solte o seu corpo, dança, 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 dança. Libera a energia com o som da companhia. Swing na pressão, segure o coração que o furacão vai, vai, vai. Balança, moçada, e tome guitarrada. É peso, é swingueira, é Belém do Pará. Balança, moçada, e tome guitarrada. Arrume companhia pra você se apaixonar. Balança, moçada, e tome guitarrada. É peso, é swingueira, é Belém do Pará. Balança, moçada, e tome guitarrada. Arrume companhia pra você se apaixonar. Dance, balance, balance, dance, balance, balance, dance. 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 Dance, Paulinha. Balance. Vem. Balança, moçada, e tome guitarrada. É peso, é swingueira. Alô, meu Pará. Balança, moçada, e tome guitarrada. Arrume companhia pra você se apaixonar. Balança, moçada, e tome guitarrada. É peso, é swingueira, é Belém do Pará. Balança, moçada, e tome guitarrada. Arrume companhia pra você se apaixonar. Dance, balance, balance.
E aí, meus amores, vocês gostaram? Foi feita com muito amor e carinho pra vocês, né? Foi um grande aprendizado, né, amiga? Foi a nossa primeira live. Então, pra você não perder a nossa segunda live, que logo, logo a gente vai fazer pra vocês, vocês têm que ir lá no YouTube se inscrever no nosso canal, hein? Companhia do Calypso Oficial. Se inscreve lá. Gente, eu quero falar pra vocês agora de meu segundo Romance. clipe. Uma coisa muito emocionante, assim, sabe? Foi uma experiência também, né? Babado, porque eu ainda não tinha feito algo assim, né? Algo mais caliente. Algo mais romântico. Aquela música que você dança agarradinho, lembra do seu amor. Aquele seu amor proibido. Bate a saudade, Sabe né? qual é, né? Aquela coisa que bate saudade. Então, quero deixar pra vocês agora o nosso clipe, nossa série. Está passando agora na minha mente um filme da história de nós dois, que até a Netflix, quando vê, vai se interessar. Eu posso garantir que nossa série vai ter cenas fortes de amor, mas como tudo na vida tem começo e fim, nossa história é de chorar. Mudei de cidade sem querer, meus pais me afastaram de você, mas nunca esqueci de nada do que a gente viveu. E toda noite antes de dormir, relembro tudo pensando em ti. Bate a saudade, saudade, saudade de nós dois. Fecho os olhos e choro de saudade. Sem você o meu coração dói. Bate a saudade, saudade, saudade de nós dois. Fecho os olhos e choro de saudade. Sem você o meu coração dói. De Está passando agora na minha mente um filme da história de nós dois, que até a Netflix, quando vê, vai se interessar. Eu posso garantir que nossa série vai ter cenas fortes de amor, mas como tudo na vida tem começo e fim, nossa história é de chorar. Mudei de cidade sem querer, meus pais me afastaram de você, mas nunca esqueci de nada do que a gente viveu. E toda noite antes de dormir, relembro tudo pensando em ti. Bate a saudade, saudade, saudade de nós dois. Fecho os olhos e choro de saudade. Sem você o meu coração dói. Bate a saudade, saudade, saudade de nós dois. Fecho os olhos e choro de saudade. Sem você o meu coração dói. De saudade, de saudade. Está passando agora na minha mente um filme da história de nós dois. Ai, amiga, esse clipe ficou escândalo. Queria estar lá no teu lugar. Foi ótimo.
E aí, amiga, bora agradecer aqui a nossa galera do Som de Papo, toda essa galera que faz esse programa maravilhoso. Só temos a agradecer por ceder esse espaço mais uma vez aqui pra gente, né, amiga? É isso aí, gente. A gente quer agradecer ao Gilberto Romano mais uma vez pelo espaço. Foi muito legal estar aqui contando um pouquinho do nosso trabalho, um pouquinho da nossa história, da nossa trajetória. Não esquece de seguir a gente, ir lá no YouTube, se inscrever no nosso canal para vocês ficarem sabendo muito mais coisas, viu? Muito obrigada de coração e a gente espera voltar mais vezes, né, Paulinha? É isso aí, com certeza. Logo, logo o Furacão tá aí de volta com a Live 2. Não se esquece, viu, gente? Obrigada, Gilberto Romano. Beijo pra você e vem com o Furacão!